Oi, no vídeo de hoje eu vim comunicar que meu quarto finalmente está pronto. Como eu disse pra vocês em vídeos anteriores, estavam faltando alguns móveis, alguns itens, então o pessoal da Fórum Marcenaria veio aqui em casa trazer o que faltava. Eu decidi fazer como um item de decoração uma estante com os meus tênis. Como eu tenho bastante tênis, eu acho que ficaria muito legal. Como vai ser uma estante de tênis, eu comprei esses LEDs de acrílico na Shopee pra dar um tchan, sabe? Já fui tirando os tênis da caixa e botando na estante do jeito que eu achei que ficaria mais bonito. E esse foi o resultado.